Dealer! Front, on est top fait! Engraçado, você tem outro jogo marcado 9:30. Não, 9 horas. Não, 9:30. São 9 horas agora. Ah, mas não vai dar tempo não. Tem 9:10? Ainda tem segundo tempo. Não, sim. Teria que começar 9:30. Vai começar um pouquinho atrasado, porque teve pênalti, né? Vai começar 9:40. Aí o de 10 só vai começar 10:10. Quando tem pênalti, sempre atrasa 5, 10 minutinhos. Por isso que os atletas que vão, não lêem, pô. Deve ser só de meia hora também. Porque tem marcado no jogo 10. Documento, eu não estou em português.
Não, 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 não
Vem, rapaz!
Levanta, vamos, vamos! Ei, ei! Fica tu! Fica tu! Valeu!
Sai da dele, Arthur! Não para! Arthur! Thank you.
Esses foram dois tempos de 30? Sim. 25. Agora? Foi pro pênalti? Tibau! Tibau, tá fazendo o que aí, Tibau? Que tá constando que vai ter um jogo aí 9:30. Não, mas tem outro 10. Então acho que é um jogo só de igual aquele outro, assim, só de um tempo. Thank you.
Correu!
Caixa, toma. Meu Deus, cara. E aí, quem ganhou a vitória? Botafogo. É mesmo? Depois de levar 6-0 ontem, cara. Foi, acho que foi mais 6-0. Foi 6-0, eu vi aqui. Caralho, os caras vieram mordidos, irmão. E foi jogo duro, né? Que terminou nos pênaltis, né?
Cheio de muriçoca aqui. Já levou umas picadas? Não. Levei umas três. Até na testa. Let's go!
Pedro! Vamos, Pedro! Vamos, Pedro! Calma, calma, calma! Bora, caralho! Vai, ali na área!